En dat probleem ook aan met die Ghanese. Met die Ghanese, maar zo. Maar ze was het aangemist. Maar wat hoorde men zeggen dan? Pa, bij amor. Bij zo'n ding. Mijn inbox, mijn DM's, mijn comments. Als dan mijn WhatsApp. Ta, rant, ku. Positive energy. Mi no los lesa turcosa y na. Mi eta be duro un rato, sowieso. Pero eta un. Eta una experiencia. No tin palabra para expresar con amazing etapa pa. Gewoon de energie te bieden bij de directie. Dus ik maak het wat dan ze man, hoe bij emotionante van mij. Mijn nota samen met je bong mes, kim je te sinti, kom je tingo sinti, ni kim je tingo asi, ku lo kim je te sinti. Pero mi te spera, si ku, pe persona ku te beest struggle word ik, silenciosamente, ku e momento aki, ku e suceso aki, ta encorajava e donava força para o abrir o mês sobre exatamente o que está sucedendo no momento que o abrir o mês para suporte e amor para just flood in so a missa for the experiência personal no momento que estou passando dessa situação e nana não posso imaginar o quanto gente de minha cercania está capaz de teipabo de un forma que nunca va a experienciar. Anto, so si bota beis de struggle, please, open up. El video como compartí con vos, ma grabé y compartí con ma grabé y mandé pa mi familia. Año pasado, diciembre, año 2020. En ese momento, todavía no hubo bien con mí. Mi tín casi un año acaba, ta tomando terapia, e non mi desiano más e más compa mi embrace mi mes e persona come ta sin juzga mi mes tanto tengo mi tetrariba migliorando mi qualità di vita e mi stato mental mi desentimi hobby forte mi desentimi focused mi te struggle ainda di ora. Pero a venire mi determina pa mi struggle la nota in vano. Ando mi dice che il momento nasce in di mobida ta un'opportunità pa bo experiencia personal growth si bo ta willing pa trahari bo mes si bo ta willing pa dive deep si bo ta willing pa crece. Willing pa liberar o mês, willing pa sana. Anto dor de asa sei de minha vida, não bem reparar que para o tempo me estava a focus riba por batrar riba lo que ku mi que tinha. Ironically, no cansa bo mente ku ki bo no tinha, asi lo que bo por e asi é turco tinha. A o que é uma benzinha, mas passo de minha vida, compa, assim uso de lo que comi tinha. Então, de acaso que lo que comi tinha também, my story. Um story comi de querer, com hope e ainda mais, por relate to. Então, sou uma bem decidida para me usar minha story para ajudar outro não. Então, não cansa minha cabeça, mas já arriba, tudo é outra coisa que não está funcionando ainda. Então, é boniteza estar com o momento como começar a ser. Tudo outra coisa com essa cara. No momento que eu senti riba meu coração para compartilhar vídeo aqui com o mundo, me da saco eta vai ter sua responsabilidade com ele. Gravando vídeo aqui agora aqui mesmo, me da com shake para sobrar, me da senti a responsabilidade. No momento aí, naturalmente, me não tinha ideia que o impacto lo tava estar. O único coisa que eu me estava a passar, e me quero e me confio em que está com o que
compartir el video eta lo que cuesta 5 pasa y que esta batalla es correcto. Mental health está una situación serio de nuestra comunidad. Anto a mí como artista, como hombre, como ser humano, me te sentí urgencia y peor ainda como gente que pasa de te sentí urgencia para usar mi stem, usar mi influencia para primordialmente ayuda crea awareness tocante de mental health de nuestra comunidad. Número 2, para empoderar gente na nesse momento de base struggle, sem saber que vai na passe com a mesa, sem saber onde vai, sem saber que copa hasi. Número 3, de nossa comunidade na isla não tem ajuda, tem recurso, pero nem momento que eu estou passando nessa situação e tenho hora bom, não nem sabe mais que eu tenho hasi, nem onde eu tenho vai, so me foco estava tá com para 13 organizações que com para 13 informações que junto duna na uma plataforma para e se você me está ajudando, não tem que vai buscar a hora que eu não tenho excusa para não saber o que eu tenho que fazer. Então, número 3, me está sentindo a urgência para seguir criar coisas que por encorajar e invitar a gente para viver uma vida saúde, para trazer e melhorar a qualidade de vida. Prometo que me clausura, eigenlijk me tem ganas de papi ku abo ku agora que te base da struggle no matter quem botar no matter onde botar se botar como nem palavra não e por imaginar me ku nesse momento quizás nada não te make sense quizás por não ter nem mira sentido de viva mais. I've been there, I know the feeling. Me avisava que não está fácil. Um coisa que me por encorajava para querer dentro junto comigo, comigo querer que there's a way through it. Então, eu requeri sim que abo tenho tudo para o meu stop. Ante para o meu stop está para abrir o mês para amor. So man, eu não vou imaginar o Kiko tá passa ora cubo com abrir o mês anto laga amor braçabo laga amor sanabo anto ora braçabo é braçabo duro tem ora é puxabo tem ora é cariciabo tem ora é encorajado, pero tem hora também esta estou por para bobai de lante para sobrar. There's only one way, and that is through it. Verder para tu sobrar ainda. No matter quem botar, se botar maior, se botar amigo, botar romão, botar educador, botar político, botar um dono de trabalho. No matter quem está, é só que tem momento que a gente quer, nós temos que começar a invertir, tem que educar nos meses e suporte outro, ajuda outro, viva a vida não mais saúde. Especialmente saúde mental. Para sobre a gente quer que, no momento que nós está acto a favor de uma mentalidade de saúde, nós lo mira. Resultado na saúde, então a gente quer ser algo que nós devemos mais, algo que nós merecemos como indivíduo e como comunidade. Last but not least, maneira de mencionar acaba tu recurso que por ti, para ser suporte de challenges of hasta para educar o mês. Vou pôr aí na riba meu website. Ando verda também. Me quer invitar anyone who in any way to feel like hey, me quer forma parte de lo que não sabia na raça, ame com o meu time.
Abigna Hasi y Tabaita Haciendo, please toma contacto con nos via mi website levisilvani.com of mail nos na info@levisilvani.com. Because we need to do this together. Pa ora ki ting hobby ko sku mitingani comparti ku bosang ilo mi bai comparti mucho más tanto ku bosang ding ding futuro cercano. Pero pa ora ki trabaho ting.